nome dele já é certo. E os democratas sabem de cor. Marinho, esse faz e faz direito. Marinho, ele faz tudo com amor. São três grandes grupos tentando chegar à Câmara de Vereadores. Primeiro grupo, ligado à bandidagem, narcotráfico, milícia, prostituição infantil, pessoas que têm envolvimento com corrupção, querem mandato para se protegerem. Segundo grande grupo, as pessoas que são populares, são conhecidas, mas nem por isso sabem como funciona a Câmara de Vereadores. E um terceiro grupo, e é sobre isso que eu quero falar para vocês. Pessoas que sabem o que é ser vereador, que sabem a importância que tem o orçamento público para a nossa cidade. Pessoas que sabem que o trabalho do vereador não é só fazer articulação política, ouvir a população, mas, sobretudo, cobrar também do prefeito que execute, de acordo com o que está no orçamento, as demandas da cidade. O Marinho é solidário, inteligente, preparado e será um grande vereador. Está nas suas mãos votar e pedir voto para ele nessa reta final. Eu estou fazendo a minha parte. Marinho, 25111. Por isso eu peço na hora do voto, vote Marinho para ser vereador. 25111, e o meu Rio vai ter mais valor. 25111, e o meu Rio vai ter mais valor.